estamos aqui com o seu Everton, seu Luiz. Tô mostrando aqui o Mato Grosso pra eles, as terras. Mas tá muito difícil, porque assim, o pessoal do Mato Grosso não ajuda. Você vem mostrar terra pra cá? Não vou falar nada. Olha aqui, como é que você mostra uma terra com, sei lá, degradando o meio ambiente desse jeito aqui, Everton? Não tem como. Você não compra mais também? Não, só a favor da natureza, né? Não, olha a sujeira que tem isso aqui, ó. Pelo amor, tem cinzas ali, ó. Pau queimado. Olha, olha esses entulhos aqui, ó. Parece que é lixão. Que nojo. Deu uma desanimada, Everton? Desanimei. Buraco aqui. Esperava mais? Esperava até, né? Tô mais organizado, né? Mais plano, um pouco. Torto. Essas ondulação atrapalha. Atrapalha bastante. Na sua visão de agricultor, não era pra ser assim. Não, eu vou desistir do doutor, quase aqui, ó. Vai voltar pro Paraná. Aí, ó. Não, vou lá pra Dunas, Adrianópolis. Ah, sim. Não, e também, sim, esses fios zoeira por cima aí, ó. É, atrapalha o sinal de peças aí, né? Sim. Cercaiada velha, pode ser cerca, aí tá tudo podre. Tá, pô, tá caindo. Não, né, tá esticada, né? Não, e sem falar também que não tem torre de sinal aqui. Não. Aí. Vamos ver se vê. Não tem sinal. Tem. Vou postar lá no meu canal. O Mato Grosso não se ajuda a vender terra. Foi. Morro pra tu quanto é lado. Olha, sujeira aí na beira da estrada. É. Só. Como agora, é que mostra o calcanhar? Agora lambe, pô. Os caras falam assim, a vida do corretor é só ganhar dinheiro, coisa boa. São 4 horas da tarde e eu tô almoçando a manga. Escutando o Ló do Vila. É. Vendo o Vila tá com a chupa essa manga. Entendeu? Vendo o Vila tá com a fogo em tudo. Uhum. Ali tá batendo, guardar? Essa deu boa. Aô, meu Mato Grosso bruto do sertanejo. Bate uma pra mim aqui, Everton. Chegamos na fazenda Areal. Matinhos Club, é isso. Matinhos Farm. A fazenda é 4.200 hectares, com mais ou menos uns 500 a 700 abertos já. Aqui pode abrir dentro da lei 65%. É plana, tem bastante areia para quem quer fazer construção civil. Documentada. E é 30 km fora do asfalto. Ué, que cidade que você é lá mesmo? É Curitiba e o quê? Lapa. Lapa é uma cidade mesmo? Sim. Meus amigos de Lapa, perto de Curitiba. Ah, chegamos agora. Diz que tem uma carne assada pra nós aqui. Deus abençoe que tenha. Olha que pauzão lindo. Grosso, grande, grosso. Vai, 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 vai
Olá, que tal, Luiz? Olá, que tal, Jacques? Muy bien? Sim. Está olhando a tierra? Quer ver meu pau? Não. Não quero. Nem um pedacinho? Não. Que você achou? Pequeno. Quem te contou? Miserável segredo. Louco de bonito aqui, né? Você viu o riozão cheio d'água? Bastante. Aquele rio lá, eu conto em acredito. Na época das águas, ele passa por baixo da ponte. Passa por baixo da ponte. Viu? Uhum. Tem água. Muita água. Então aqui, cheio de pau. Olha que pauzão grosso, bonito ali, né? É, vai chegar algum na hora. A boca do lixo chega a espuma. Aqui uma grama, vindo direto da Arábia Saudita. Pode ser? Aqui é o camarote da cabaré. Aqui é o banheiro. E aqui é o camarote da Jamel. Temos dois camarotes aqui disponíveis. Quem quiser alugar para o evento do Ney Mato Grosso. Olha o que nós vamos encarar aqui. Olha a ponte da fazenda aqui. Isso aqui nós que fizemos. Olha a galerinha lá vindo. Ele não caindo aqui dentro, tá bom demais. Pode vir! Brinca. Ai. Lá vem o outro agora. Lá vem o Marco. Descendo o morro da nossa velina. Pode vir, Marco, velho. Aí isso passou miau um pouquinho. Não. Lucas, fala alguma coisa aí pra nós. Vai, pela poder, né, gente? Fala umas palavras aí pra nós do seu idioma. Hã? Ele não entra na gente, né, João? Ele já tá muito tempo. É? Já tá muito tempo. A gente já tá muito tempo. A gente já Como que fala? É boa tarde. Não quer falar. Você não quer falar, Lucas? Ah, Lucas, fala aí pra nós. Você fala tão bonito. É, não sei, não vou dar mais na escola. Você anda mais na escola. O que é que ele disse? Ele já vai na escola próximo ano. Ah, é? Você vai na escola, Lucas? É mesmo? Você vai na escola do brasileiro ou do Guarani? Acabou não, velho. É isso, né? Ele... Hã? Não quer dizer. Não quer dizer. Você vai colocar na escola brasileira? Sim, aqui na Chapada. Vai ser difícil pra ele, hein? Não, ele aprende rapidinho. Aprende rapidinho? É, o outro não tava... Não tava falando em português também. Uhum. Mas em pouco tempo já... Já fala, né? Já fala. Criança aprende rápido, né? Rápido. Você lembra de mim, Lucas? Lembra sim? Eu sei falar também, ó. Olha que tal, meu amigo Lucas. Grande, Lucas. Lugar de peão na caçamba, ó. Onde é que os peão andam aí, ó? Os patrão lá dentro, a peonada é aqui. Os rodados. O diarista, né? É. Fazedor de cerca. Ah, foi no pé. Né? É, fazedor de cerca. Esse aqui é um dos guaxeba aqui da propriedade. Matador de onça. Matou quantos já? Ah, mais 30 aí. Mais 30? Junto, Sérgio. Ah, ele e Sérgio é assim os dois. É. Come feijão e sai tirando nas onças com a bunda. É. Pei. Aqui tem coragem. Aqui tem coragem. ajudante ataca o carroceria, velho. É. Você... Sabe o que significa isso? Vamos chamar. Vamos ajudante e o carro do caminhão tem que ser na carroceria. Sim, sim. Mandar um beijo para as curitibanas, para as paranaenses. As paranaenses e a. Não, tem as outras lá, lá da cidade, não quer? Lapeira. Mandar um beijo para as lapianas, um abraço. Esse cara aqui é boiola, mas é gente boa no mundo, tá, as lapianas? Tem, De lapiana? Lapiana. Lapiana.
mais conhecido como tilapiana. Pessoal do... da tilapiana. Valeu, pessoal de Lapa. Como é que é? Lapaz? Lapa. Lapa, lá o pessoal da Lapa de Curitiba. Aqui foi limpo faz pouco tempo. Aqui tem. É, aqui eu limpei. Ah, esse ano. 80 hectares que foi derrubado já. Depois virou mato. Vai lerar e tacar fogo. É. Não, eu passei. Passei grade. Papai, papá. Uhum. Bem evitado. Louco de bonito. Aqui? Aqui não. Aqui nunca, né? Não. Foi vento que jogou aqui. Você veio daí, ó. É. Olha o capim seco aí que dobrou em cima do outro e ajudou a matar o capim seco. Lá na frente não tava mais. Como é que tá mais verde, né? Aqui tá lá embaixo. Aqui pra baixo ainda tem mais ou menos. Ah, vai ter uns 800 metros chegando no rio, né? 800 mais um vai carro, né? Toda a documentação do pessoal que vem aí nunca apoiaram o vídeo. Isso vai atrapalhar, né, moço? Os antropólogos vieram aqui, tem um lugar turístico ali que tem uma até o rio ali chama Ponte Pedra. Vou colocar isso aqui no YouTube, tá? Olha a borrachinha do amortecedor. Ah, é, tá aqui, aqui, aqui. O que você tá fazendo aí? Tô molhando a borrachinha do amortecedor, tá? Jogando água lá? Rio de Janeiro. Os antropólogos de lá fizeram a portaria do estudo por causa do... O meu é bem maior que o seu. Bem maior, nem se compara. Aí entraram na justiça pedindo. Aô, Slapiana! Flávia. Flavinha, vem cá, Fravusca. É a outra ali, a preta ali, ó. É a neguinha? É a neguinha. Flavinha! Olha lá, até olhou! Flávia Xavier, olha só, desgramento. Ah! Eita! Ô, oh, rapaz, te chifro. Olha o que, que nós vamos encarar aqui, ó. Olha a ponte da fazenda aqui. Isso aqui nós que fizemos. Olha a galerinha lá vindo. Se não cair aqui dentro, tá bom demais. Pode vir! Chama as princesas, madame e a donzela. Vai, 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 vai dar merda. Vai, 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 vai dar merda. Vai, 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 vai dar merda. Brinca. Ai. Lá vem o outro agora. Lá vem o Marco. Descendo o morro da nossa velina. Pode vir, Marco, velho. A gente passou minhão um pouquinho. Do Bolsonaro? Eu voto é o Bolsonaro, né? Você vota? Mas o índio não é do Lula? Não, né? Ou é? O Lula é tranquilo. Mas sempre vota, né? Cês... Vota Lula também. É. Não, Lula não. Mas você vota no Bolsonaro ou no Lula? Um dia eu votei Lula, né? E agora, vai votar em quem? Não sei agora, não sei não. Você vai votar no Lula, tô vendo sua cara. Até camisa é vermelha, a moto é vermelha. É mesmo. Miserável. Tem que votar, né? Por que não é vota? É. Bolsonaro. É, o Bolsonaro que deixa nós trabalhar, e os outros não deixam? Aí não deixa, Lula não deixou. Você tem que falar com a tua ideia lá, o Lula não deixa nós trabalhar. Também, né? O Lula não quer vocês de moto, de caminhonete, nada, ele quer ver vocês sofrendo aí. Não,